análise gráfica. Nós vamos fazer uma análise dos gráficos que existem no nosso programa. É uma gravação importante que certamente vai ser parcelada. Tá aqui, ó. Essa é uma função exponencial. E essa linha é crescente, porque essa base A é maior que 1. Tá aqui, ó. Y igual a 2 elevado a x. E 2 elevado a 1 dá 2, 2 elevado a 2 dá 4, 2 elevado a 3 dá 8. Então, as ordenadas vão crescendo. Agora aqui, nós temos uma decrescente. Então, é uma função exponencial, mas a base tem que ficar entre 1 e 0. Está aqui, ó, y igual 1 sobre 2 elevado a x. São dois gráficos da função exponencial. Agora, esse aqui é o gráfico da função log. Uma observação aqui. Essa linha do gráfico da exponencial, ela não toca o eixo horizontal. Ela não toca o eixo horizontal. Agora, essa aqui não toca o eixo vertical, essas duas, que são as funções log. Y igual a log de A na base B, e a base tem que ser maior que 1. Então, aqui, ó, Y igual a log de X na base 10. Aí é uma função crescente. Ela não pode encostar no eixo vertical. Da mesma forma, essa não encosta no eixo vertical. E também é uma função log. Só que a base tem que ficar entre 0 e 1. Está aqui, ó. Log de x na base 1 terço. Então são já 4 gráficos. Duas exponenciais e duas log. Essa é a função de primeiro grau. É ax, y igual a x mais b. O b é o ponto onde corta o eixo vertical. O a é a declividade. Quando o a é positivo, a linha sobe. Por exemplo, mais 2. Aqui, ó. Essa corta no 4, corta no 4, e a proporção de subida é de 2 por 1. É uma função de primeiro grau, chamada de equação da reta. Agora nós temos aqui uma senoide. Y igual a seno de x. Ela está, o seu eixo coincide com o eixo do x. E na frente do seno existe ali mais um. Um que é essa amplitude. A amplitude dessa função que aparece no desenho. De 0 a 2π, nós temos o período 2π, a função senoide sai do zero. Agora eu vou mostrar para vocês uma função semelhante aqui, só que ela está vindo por baixo. Então vai ficar y igual a menos seno de x. É a mesma função invertida por causa do menos. O menos na frente da função inverte o desenho. Então voltando aqui, essa é a senoide e do lado dela a cossenoide. Da mesma forma, o período é 2π.
E ela, em vez de sair do zero, ela sai do valor máximo. Desce, vai lá embaixo e depois retorna. Na frente do cosseno aqui, não aparece, mas existe mais um, que é a amplitude. Essa altura vertical máxima da função. Então, apresentado a senoide e a cossenoide, agora vamos ver uma conhecida, que é uma função de segundo grau, ax2 mais bx mais c. Essa função, quando o azinho dela é negativo, a boca é para baixo. Essa função já está bem gravada numa outra aula. Aqui eu tenho a mesma função, ax2 mais bx mais c, com o azinho positivo, boca para cima. Então, essas funções todas que eu estou mostrando agora, nós já examinamos todas elas. Eu tenho aqui uma função do primeiro grau, uma equação da reta, mas com A negativo. Então ela é decrescente. E o B, tá aqui ó, o B é o 4, é onde ela corta o eixo vertical. Agora temos aqui embaixo uma função do terceiro grau. E as raízes são conhecidas. 2, 1 e menos 2. Então, esse tipo de função, a gente escreve dessa forma. Quando a gente tem as raízes, já escreve assim. Y é igual a, que multiplica x menos 1, que é uma raiz, x menos 2, que é outra raiz, e x menos menos 2, que é outra raiz. Uma observação importante é que esse A, que para ser calculado a gente precisa utilizar o ponto onde corta o eixo vertical, esse Azinho é positivo, como está representado aí, ele é positivo sempre que essa ponta direita estiver para cima. Outra observação. Essa função é do terceiro grau. Ela tem três raízes. O grau dela é ímpar. E uma outra forma de saber é que ela sai de baixo, ponta para baixo, e a direita está com ponta para cima. Ponta para baixo e ponta para cima corresponde à função de grau ímpar. Terceiro grau aqui. Poderia ser quinto grau. Agora, essa função aqui é interessante, porque ela já foi vista. É 1 sobre 2 elevado a x. Então, ela é decrescente, é uma exponencial decrescente. Vou mostrar aqui. Está ela aqui. Uma exponencial decrescente. Ocorre que essa exponencial, essa aqui, é aquela mesma com o sinal menos na frente. Fica menos 1 sobre 2 elevado a x. Então, y igual a menos a elevado a x. O a é 1 sobre 2. Por isso é que as ordenadas são negativas. Quer dizer, é essa espelhada. Ela está para baixo. Agora, essa aqui é a mesma coisa. Nós temos aqui a crescente. O A maior que 1. Então, aquela ali vai ficar com negativo, o sinal menos na frente.
Aqui, ó, sinal menos na frente. Então ela é crescente. Ela é crescente, só que para baixo, por causa do menos. Essa senoide já foi falada. Então, para completar esses gráficos que estão no campo, todos esses aqui já foram examinados. Todos aqui foram examinados. Está faltando esse gráfico aqui, que é uma senoide, mas com módulo. Então a parte de baixo vira e fica para vocês. Então isso é uma senoide com a parte negativa virada. Aqui embaixo eu tenho a reta Y igual a X, mas com módulo. Então a parte de baixo tem que virar para cima. Aqui embaixo eu tenho uma cossenoide. Uma cossenoide, mas modular. Então a parte de baixo, a parte que estaria aqui, aqui, essa parte, vai para cima. Um pequeno detalhe, eu multipliquei por 2 para aumentar a amplitude. Porque cosseno e seno vale 1. É o máximo cosseno e o máximo seno. Mas se eu botar 2 aqui, ela fica. Se eu colocar o 2 na função, aqui, se eu colocar o 2, ela fica o dobro, tem o dobro das suas ordenadas. E finalmente, isso aqui é uma senoide. Só que essa senoide, que devia terminar aqui, ela termina um pouco antes, porque no lugar do X, que foi explicado anteriormente, ficou X mais 1. Então ela se desloca menos 1 do zero. Então quando a gente soma o número ao X, ela vem para a esquerda. Se eu subtraísse, ela iria para a direita. É uma observação interessante. Então, está aí a análise desses gráficos. Todos os gráficos importantes e que aparecem nas provas da Universidade Federal. Bom dia.